Eu tô especialmente feliz hoje porque a gente tá tendo a oportunidade de começar 2012 fazendo uma homenagem para essa querida Priscila Couto, que esse ano nos presenteou com o tema do programa Tudo com Estilo. Né, Pete? Claro! Carmen, um salve para todo mundo aí. Para mim é um prazer inanarrável. Não, o Pete, não é? Olha o astral, nossa, olha que dia lindo aqui, que tá isso. Ensolarado, maravilhoso. E para mim é atípico, o sol, porque eu vivo da noite, né? Então, mas um prazer. Nossa, para mim é muito gratificante ouvir a música com o seu programa. Mas o pessoal do Facebook não tem mandado até umas mensagens? Sim, sim, manda. Fala, você sabe que sua música tá tocando num programa. Você tá sabendo? Tipo denúncia? É denúncia. Eles cataram sua música. Não, tô sabendo, é da Carmen. A gente sabe. Mas essa música, que é o Nananã, como é que é? Só a introduçãozinha? Sim, a festa lá. É assim que o diretor faz no programa, ele e um baiano editando. Mas olha só, fala pra mim, quanto tempo já tem Priscila Couto, cantora? Olha, há 8 anos eu venho aí trabalhando, né, profissionalmente. Canto desde os 5 anos de idade, né, e violão também. Aprendi a tocar violão com meu avô, cantar também, mas profissionalmente há 8 anos. E cada vez mais adquirindo experiência. E esse é o meu primeiro trabalho agora autoral, que uma das músicas está no seu programa, que para mim, eu te agradeço demais. Imagina! Toda a equipe aí, pra gente tá uma repercussão bacana, todo mundo tá ouvindo, o Nananã é forte, tá assistindo seu programa. Você toca nas festas, a galera pula, vai, né? Vai, é. Eu faço, né? Nananã, faço, então... E aí você tem, você sabe que a gente tá em 40 municípios, a gente tá no Vale do Paraíba, o programa Tudo com Estilo, faz o litoral todo e até a Baixada Santista. Isso, né? E você já tocou em Santos? Já toquei, mas há muito tempo atrás, eu espero retornar agora mesmo, né? Poxa vida, porque tem cada espaço de eventos e cada boteco super cheio de estilo em Santos e aí nesse litoral, que eu acho que merece ser um mega palco pra você. E você vai começar esse disco novo com quantos músicas? Ó, são a princípio 11 faixas, tá? E agora 2012, no início já tá quase prontinho tudo. Já tem quem vai fazer o design da capa? Então, estamos terminando, estou na fase final aí, né? De patrocínio também. Então, essa é a parte de bastidores, que as pessoas também têm que entender que faz parte, né? Porque o artista tá aí, é um talento, mas tem aquela dificuldade normal, né? Exatamente, demora um tempo, você precisa de parceiro. Né, para você, eu acho que a gente até conversa sempre, né, o Zac tá aqui, e quando você não tem parceiro, você não consegue ir para frente, entendeu? Eu sempre dependi de muita gente, até hoje dependo, inclusive de vocês também, eu acho que a soma de forças que faz, né, explodir uma situação, ou não. Né? Não, é tudo, eu falo para a galera, nada como um bom trabalho em equipe. A gente trabalha com eventos, a gente trabalha com programa. Tá aí uma mega equipe que a GPM trouxe hoje para gravar nesse dia de sol. Quantas câmeras. Não adianta. Tem que ser assim, que senão não funciona. Fora o Nananã, tem mais alguma que você tá imaginando que vai ter aquele boom? Então, eu fiz uma promo, né? Eu lancei já o disco para sentir, para ter um termômetro aí, para ver o que tá rolando, que música que pegaria para a gente servir como música de trabalho. E aí, a festa, que é a música do Nananã, foi a top, a escolhida, vai ser de trabalho, mas tem uma outra aqui também que tá pegando. Para quem escuta só um pedacinho do Nananã, a gente vai pedir para encerrar. Essa música que você tocou agora foi show. Mas agora com o Nananã completo, né, Pete? Vamos lá, então. Vamos lá. Priscila Couto. Vamos direto.
obrigada. Ei, adorei. Obrigada, eu também. Show, que legal. Oh.